propósitos. Faz nada de por achar. Vamos lá, já começou. Que gajo? Não sei. Peguei muitas pistas. De quê? Comi to. Manda Labão. Manda. Aquele de Labão. Que é essa gaja? Ah, bro, não vou falar nele. Aquela dois já pararam os fracassos aonde você me mostrou. Não, deve ser essa. Falar uma cena. Like, yeah, tipo, não quis a cena. Like, bro, aquela gaja, essa cara, aquela chave de baixo. Droga, nigga. Você é homem, meu. Mas, bro. Tipo, balão, tipo, 210. Bro, like, devo. Ei, mas esse vídeo está passando até clean. Corta a chave. Já dei a card.